você vier na subida do salto, a suspensão ela vai trabalhar, ela vai para baixo. Então se você flexionar o seu corpo também vai fazer a suspensão trabalhar mais. Tá. Você tem que estar o quê? Enrijecido, você tem que estar rígido. Não muito rígido, travado, mas assim, ó. Porque daí só a suspensão vai trabalhar e você não. Aí você vai conseguir fazer ela fazer assim e voltar. Tá. Beleza? E trava os joelhos. Aí você trava os joelhos. Daí o que você vai fazer? Cada tirada de mão que você dá, tem um freio motor. Sim. Então você pode vir vindo na subidinha numa marcha lenta, assim, ó. Até em cima do salto, tá? Pra você entender. Porque não adianta nada você vir na reta com mão, aí você chega no salto, tira, você tira, o freio motor para toda ela. Tá. Ainda mais que você não tá andando com uma marcha acima. Tá. Pra daí o freio motor diminuir, tem que pôr uma marcha acima. Então, no caso, você tá em terceira, pro freio motor parar de funcionar tão bem, você que tá em quarta marcha para dar essa tirada. Essa da subida é bem mais difícil do que aquela ali. Uhum. Então, na hora que você estiver naquela ali, você viu que a gente isso. Vira, né? Tá. Vira antes, não vai na parte de baixo. E vai tentando se soltar mais naquela ali. Porque essa aqui ela realmente é bem mais difícil, tá, devido aos buracos que tem. É, antes é bem ali. Alta. É. É. Então pode ir naquela ali, vai fazendo isso que eu tô te falando naquela de baixo, tá, lá. Mas tá filé. Fechou. Você tem que, tipo, fazer o posicionamento certo e sentir que você tá indo confiante, sabe? Sem, tá, sem correr risco. Vamos ver se vai conseguir ligar. Retratos da vida, vídeo cacetada. Caiu! E aí, Seco, o que aconteceu? Perdi a mão. Perdeu a mão? Perdeu não, tá aí. Perdi a mão no acelerador e a perna na hora de fazer a posição certa. Como é que foi, mano? Aí escapou a mão, escapou o pé e a mão. Aí eu fui segurar a mão direita e acelerei mais ainda, quando ela tocou no chão, ela saiu e eu fui cair igual a perereca. Escapou o pé e a mão. Todo rasgado, a canela. É isso aí.